começou a firmar um negócio de Dodge Sammy aqui. Restantinho que dava pra ligar. No Marcinho. É. O Marcinho é um outro lugar aí bom. Quando se não entrar na caixinha. Tá bom, mano. O que você acha, Dan? Eu acho que vale a pena você, até você, ou você até você mesmo conhecer lá. E assim, vê se interessa entrar no. Porque pega a questão do passeio de mudança de concessionário, entendeu? Porque a gente tava conversando. Até hoje, só teve isso.